Está a gravar? Olha assim está mais ou menos certo, à minha frente. Tá, estás a ver o gajo todo. Mete lá em pé. Já, estás a ver o gajo todo. Então pronto, Mas já não vão subir fixe. É? Já não é mais. Vou meter aqui a cabeça para vocês não podem. Esse para ir tudo ao ataque. Nem o resto ataca. Tudo ao ataque. É pá, aqui são 8, aí são mais 6. Então vá, bora. Vai subir, vai subir um bocado. já pode dar. Um bocado. Olhem o mato. Então, vocês vão já para o lado do mato. Tem que ser gajos altos. Sobes aqui estas escadas que vais sempre em frente, tens uma janela daqui. Tu se ganhas essa parte do mato mais o telhado. Eu sozinho consigo passar pela janela, não? Sozinho. Tens que meter cena de madeira. Bora. Vocês querem já para mim? Melhor, bora. Já estão a subir, eles já estão a subir. Estão na varanda, em frente. Eles matam-se pelos arbustos, já estão aí em frente. Já estamos fodidos. Cuidado com a janela, eles estavam aí já ao pé da janela. Morto! É a mesma equipa, Mesma equipa, hein? Não, desse canto aí que foi para a escola. Mas consegui logo ver a perna dele. Ok, ele não foi ver. E depois descou muito. Está à esquerda, certo?
Anda reto. Era nosso? Também alguém. Allahu Akbar! Amigos aqui também abaixo. Morreu, morreu. Morreu? A bomba foi também. Acho que a bomba está... Oh, é da nossa equipa, meu. A bomba está a matar. A bomba está ali para acabar. Foi ele que fiz assim, trau. Ele mesmo viu o primeiro que estava em cima das escadas. Foi, andou para trás e eu não sei. Não, depois o rapaz matou, depois veio outra coisa de anda. E já estava a provar para mandar a segunda, só que acabou. Quando veio o terceiro gajo que matou, não pode falar para o gajo, depois logo chegou o nome do gajo. Afinal não. Viemos todos. Sim. Alô? Oh, Ricardo, um já foi. Hã? Tá lá um.
Ô André, e vai lá se eles aparecem daqui agora. Hã? Já, os dois já foram. Precisamos de um sniper para ir matar o gajo no buraco. Já somos quatro, meu bom, meu bom. Olha, está aí embaixo comigo. Está lá em cima, está lá em cima. Está lá em cima, atrás do muro. Já foi, está morto, está morto. Três já foram. Três? Não, está com ali, está. Não, está com ali agora. Tens ali a parte cinzenta, talvez assim um bocadinho. Calma. Vamos pintar. Estou-me a espremer, através da arte. Onde? Lá em cima? Lá no buraco? Já o foda. Aí que já o foda. Já foi! Já foi. Foda-se, não podes parar nesse carregador, cara. Hã? Já foi, já, uma outra matei. Já. Estou. Anda cá para cima. Eles estão a disparar do mato para aqui. Temos que usar isto assim para... Vocês têm aí um vídeo lá aqui para baixo. Hã? Vê lá aqui mesmo para baixo. Tudo do outro lado. Ah, não, é nosso. Morto! Morto! Não, é nosso. Está ali é nosso.
Morto, embaixo. Oi! Oi, estás morto, estás morto! Opa! Ah, caralho. Meia hora. Ah, bem. Morto. Vou dar uma corrida. Dale. Morto! Tá com muita parede. Morto! Por aqui, olha aí. Pode ir por ali, volta por ali.